E aí, fantasmas! Sejam muito bem-vindos ao Gengar e hoje vamos relembrar 10 casos de Pokémon que foram abandonados no anime. E desde o início eu preciso dar pra vocês uma explicação semântica sobre esse vídeo. A palavra em inglês para se referir a esses Pokémon abandonados é released. Só que se a gente traduzir lá ao pé da letra, seria algo como liberado, libertado. Uma palavra cá entre nós, bem menos pejorativa e negativa do que abandonado, né? Então, em inglês, eles não fazem diferença entre aquele Pokémon que foi abandonado porque um treinador não queria mais ele, ou aquele Pokémon que praticamente pediu para ser liberado pelo seu treinador. Então sim, nesse vídeo eu vou misturar tudo, mas já fica a explicação pra vocês, beleza? Vamos então começar pelo Charmander do Ash. Esse, acho que ninguém discute, foi de fato abandonado. Antes de ser um companheiro do nosso herói, o Pokémon era treinado pelo Damien. No entanto, o treinador achava o inicial de fogo muito fraco e decidiu se livrar dele. Para isso, pediu que o Charmander esperasse o seu retorno em cima de uma pedra, algo que nunca iria acontecer. O Charmander então foi salvo pelo Ash e os seus amigos durante uma grande tempestade que quase acabou matando esse monstrinho. Acho que todo mundo se lembra daquela fatídica cena em que a chama no rabo do Charmander quase se apagou. Desde então, Ash e Charmander criaram uma relação, com muitos altos e baixos, é verdade, principalmente no início dessa jornada. Mas aos poucos o vínculo entre eles se tornou tão forte que em gerações e temporadas seguintes no anime, sempre era revivida, inclusive com o retorno do Charizard à equipe do nosso herói. Continuando com mais um Pokémon do Ash, só que nesse caso é o oposto do que a gente viu no Charmander. O inicial de fogo, sem dúvidas, foi abandonado pelo Damien, só que a Butterfree do Ash praticamente implorou para que fosse libertada e viver a sua vida. Então sim, é um pouco pesado falar que o Ash abandonou a Butterfree, mas em inglês, a palavra usada continua sendo released. Ash conheceu o Butterfree quando era ainda um pequenino Caterpie, e caso você não se lembre, a borboleta foi abandonada pelo Ash duas vezes. A primeira vez foi no episódio Battle Aboard the Centane, quando o Ash trocou o Pokémon por um Raticate. Porém, felizmente, ele acabou se arrependendo. A segunda despedida, e essa sim, definitiva, foi no Bye Bye Butterfree, quando o treinador acabou soltando ela junto de outros da mesma espécie. Afinal, se tratava da estação de acasalamento das Butterfrees. Então, o Ash resolveu deixá-la para que ela conseguisse seguir o fluxo natural da sua vida. Desde então, o Pokémon nunca mais foi visto. Inclusive, existe uma teoria de que o ciclo de vida da Butterfree do Ash já tenha chegado ao fim, o que quer dizer que ela pode ter morrido. Continuando com a equipe Rocket, os seus mais clássicos e primeiros Pokémon. A Jessie recebeu a Arbok ainda quando era uma Ekans, como um presente no Festival Fantasma. Esse presente lá no Japão é chamado de Chugen. Claramente eu não sei falar japonês, né? E existe um evento anual em que é possível distribuir esses Chugens. Originalmente, esse festival era para dar presentes ou lembranças para os seus espíritos ancestrais. A evolução de Ekans para Arbok aconteceu no episódio 31, Dig Those Diglett, e em Johto começou a ser ainda mais utilizada pela vilã. A despedida só aconteceu quando eles enfrentaram um caçador Pokémon que estava engaiolando diversos Koffing e Ekans. Após derrotar e afugentar esse caçador, Jesse ordenou que o seu Pokémon ficasse com as demais Ekans para protegê-las. A trajetória do Weezing do James é bem semelhante à anterior. Ele também revela a origem do seu Pokémon, recebido como presente em um festival folclórico anual no episódio Island of the Giant Pokémon. Assim como a Jessie, James decidiu deixar o seu Weezing para trás, cuidando dos Koffings que estavam sendo aprisionados pelo caçador. Seguindo em frente, temos o Togetic da Misty. A líder de ginásio da região de Kanto recebeu esse Pokémon quando ele ainda era um ovo, na distante temporada que se passou nas Ilhas Laranja. Quando o Pokémon nasceu, parecia inofensivo. Porém, o seu surpreendente metrônome salvava os seus companheiros diversas vezes. Na temporada Geração Avançada, o Togepi evoluiu para Togetic para proteger o Mirrored Kingdom do Coronel Hansen. Após ver o estrago que ele fez no reino, Misty respeitou a decisão do Togetic em ficar e proteger o reino e os seus demais companheiros. De novo, mais um caso em que o Pokémon pede para ser libertado
então a palavra abandonar é um tanto quanto pesada. Mas tudo isso eu já expliquei no início do vídeo. Seguindo com o Paul, um dos personagens mais perversos do anime, pelo menos na primeira parte da sua temporada, um dos seus vários Pokémon abandonados foi, claro, o Chinchar. Esse Pokémon foi o que mais sofreu na mão do treinador, era constantemente humilhado e vivia perdendo batalhas. No episódio Smells Like Team Spirit, Paul acabou soltando Pokémon que acabou capturado posteriormente por quem? Nosso herói Ash Ketchum. E aí, como eu sempre digo, o mundo dá voltas. Uma hora você tá lá embaixo, na outra você tá lá em cima. E claro que o clímax dessa temporada foi o Chinchar na sua forma evoluída final, Infernape, tornando-se o algoz do seu antigo treinador e derrotando Paul e Electivire na Liga Pokémon de Sinnoh. Continuando com o patiriço da Dawn, um tempo depois de tê-lo capturado, graças à personalidade travessa desse monstrinho, a treinadora chegou à conclusão de que não conseguiria usar o patiriço nos concursos e decidiu soltá-lo na natureza. Porém, ao ver que a equipe Rocket tinha interesse no Pokémon, Dawn voltou atrás e retomou o monstrinho após o mesmo derrotar a equipe vilã. Foi a partir daí que a relação entre os dois começou a melhorar. Dawn passou a conseguir controlar a hiperatividade do monstrinho e fez do Patiriço um grande aliado nos contests. Mais um, e agora temos o Tepig do Sheamus. Esse treinador tem uma personalidade que lembra bastante o Paul, só que felizmente não tem tantos holofotes e não aparece tão corriqueiramente no anime. Sheamus abandonou o Tepig após o Pokémon ser derrotado por um Deerling. Ele não aceitou essa derrota, pois o seu Pokémon tinha vantagem sobre o rival. Afinal, o Tepig é um inicial do tipo Fogo e Unova, e o Deerling, um Pokémon que tem como um de seus tipos o Grama. Depois disso, o Pokémon acabou sendo capturado pelo Ash no episódio The Battle Club and Tepig's Choice. Ele consegue, inclusive, evoluir para Pignite. No entanto, ao contrário do Infernape, não ganha uma grande reviravolta, nenhum desfecho digno de Hollywood, não. O nono Pokémon desse vídeo é o Basculin do Cylon. Em uma competição de pesca falsa realizada pela equipe Rocket, Cylon consegue rapidamente lutar contra o Pokémon usando seu Pansage e acaba capturando ele. E aí, seguindo as regras, entrega o Pokémon para os oficiais do torneio. No entanto, todo mundo estava fazendo isso e, claro, a equipe Rocket estava roubando esses monstrinhos. Felizmente, antes do final do episódio, a farsa é descoberta e todos eles são libertados por um pequenino Frillish. E por fim, fantasmas, temos a Meowze. Quem se lembra dela? Meowze aparece no episódio West Young Meow e era a Meow fêmea que enchia os olhos do nosso queridinho Meow da equipe Rocket. Mas isso aconteceu quando ele ainda era um Pokémon qualquer, antes de se tornar um vilão. Para tentar impressioná-la, Meow aprendeu a falar e agir como um ser humano, só que mesmo assim acabou rejeitado. Anos depois, quando Meow retornou, descobriu que a Meowze havia sido abandonada por sua treinadora e agora liderava a antiga gangue de rua que o Meow da equipe Rocket fazia parte. De novo, o mundo gira. Mas antes de encerrarmos fantasmas, temos ainda alguns bônus que vocês podem decidir se faz ou não sentido estarem nesse vídeo. Como por exemplo, o Shellder da Jessie. Ele apareceu apenas no episódio The Evolution Solution, quando foi encontrado pela dupla da equipe Rocket. Quem batalhou com o Pokémon foi o James, no entanto, quem jogou a Pokébola foi a Jessie. Só que aí numa batalha contra um Slowpoke, o Shellder da Jessie mordeu a sua cauda. E como vocês sabem, no anime, isso resulta numa evolução. O lento Pokémon então se transformou num Slowbro. A Jessie perdeu o Shellder. E esses Pokémon nunca mais foram vistos. Temos também o Yama do Zachary, que encontrou esse Pokémon quando ele e seu pai voltavam para casa. O Pokémon estava ferido e foi tratado pelos dois. No entanto, quando ele ficou melhor, o seu aspecto selvagem tomou conta. E a cada voo que o Pokémon levantava, as janelas de vidro das casas em volta se quebravam todas. Por isso, o pai do Zachary falou que ele deveria soltar o Pokémon de volta na natureza. Só que no final do episódio, Zachary conseguiu descobrir que retornando a Yama para uma Pokébola, ela passava a se controlar. E assim foi feito. E felizmente, tudo terminou bem, sem nenhum Pokémon sendo abandonado. E claro, ainda tem mais Ultra Beasts da temporada Ultra Guardiões. O principal objetivo dos Ultra Guardiões era justamente deter as Ultra Beasts. Para isso, eles batalhavam e depois capturavam esses Pokémon, só que não ficavam com eles. Então, para você, isso é abandonar ou não tem nada a ver? Mas agora sim, fantasmas! Por hoje, é isso. E aí, lembram de outros Pokémon que foram abandonados no anime? Então, comenta aí embaixo que eu posso trazer uma parte 2 desse vídeo aqui. Se quiserem isso e gostaram desse vídeo, não esqueça do like aí embaixo, porque isso fortalece a gente demais.
Aproveita para se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e compartilhar o vídeo com os amigos. Se puderem, me sigam em todas as redes sociais. Conto com vocês, hein? Muito obrigado por tudo, fantasmas! Pela força de sempre e até a próxima!